Gente, eu não sei porquê. Tá fazendo tipo que uma fogueira. Oxe, tá com mau qualidade. Voltou. Ali, ó. Eu não sei o que tá acontecendo ali. Que hoje tá tendo um jogo no Cuiabá, né? Olha aí, ó. Por que fizeram uma fogueira ali, meu Deus? Tô até curioso.